Olá, eu sou o Newton e o vídeo de hoje é um vídeo um pouco diferente, né? É um vídeo meio que de destaque. Eu vou pegar um trechinho da live que foi uma parte muito legal. Durante a live eu pensei, cara, eu acho que eu posso postar isso aqui como vídeo, porque basicamente eu peguei aquela plantinha, né? Aquela plantinha que eu falei que eu achava que ia ser meta. E, bom, ela fez um estrago muito bom, ela fez praticamente um 3x1, né? E eu acho que seria só legal eu mandar isso aqui para vocês passarem o tempo, se divertirem um pouco, né? Não quer dizer que sempre a gente tem que ter alguma coisa para ensinar, às vezes a gente só quer dar uma brincada, se divertir. Então, vejam o vídeo, se divirtam e vamos pro patrocinador e é nóis. Como é que você tá, cara? Eu tô bem. Isso aqui é tão bom que eu quero pôr na geladeira pra comer mais, pra tomar mais depois. Eu não quero acabar com isso. Agora. Cara, eu acho que. Sim, peguei o Mac. Cara, realmente. Ele não tem. A parte boa é que ele não tem. Roubo de energia, entendeu? Então, vamos esquipar. Qual a estratégia minha com esse Mac? Depende, nesse time aqui não tem estratégia nenhuma. É só vendo se o negócio vai fazer alguma coisa, entendeu? Ele mata assim? Mata. Preciso nem falar quem vai ser o MVP desse time aqui, né? Dessa partida aqui. Você botou o Mac com a besta? Você é muito ousado. Aí, ele foi de base aqui. Ele foi de base e o MVP, vocês sabem quem vai ser, né? Vocês sabem. Todo mundo sabe. Estão cansados de ver a estrela? Cara, eu acho que isso aqui, hein? É porque eu tenho que garantir que eu vou sair vivo. Um Dream Bite aqui junto só. Vamos ver agora. Eu tenho que ficar jogando isso aqui, família. É, por enquanto é isso aqui que nós vamos jogar. Nós vamos levar isso aqui num 3x1, viu? Num 2x1, quer dizer. Cara, olha essa planta. Ela é muito boa contra time de Poison, tá ligado? Não tenho o que questionar. Ele já tá desesperando. Ó. Eu tô sentindo o cheiro do desespero do cara. Tô sentindo. Essa planta é muito. Vou
comeceu anos. Filha da mãe, cara. Vamos assim agora. Vamos assim ou vamos. Ele tá com muita energia, cara. Eu tô sentindo que ele vai vir. Ai, ai. Tô sentindo que ele vai vir com tudo agora. Porque já juntou tudo que ele precisava. Ele nem veio. Cara, olha essa planta, cara. Olha essa planta, cara. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Ai, Deus. Vocês já sabem, né? O que vai acontecer aqui? Ai, eu quero me render só pra não deixar esse cara sentir tanta dor, entendeu? Ai, eu devia ter jogado mais uma carta agora, mas acho que tá tranquilo ainda. Ai, Deus, olha isso. Acho que isso aqui mata, né? Mano. Omae wa mou shindeiru. Nani? Olha essa planta, cara. Velho. Eu vou guardar meu refrigerante. Pera aí. Pelo amor de Deus. Ai. Se você gostou do vídeo, deixa seu likezão aí, tá? Ajuda bastante na recomendação do canal. Quanto mais likes, mais inscritos, mais interação com o vídeo, mais tempo você assistir o vídeo, melhor pra mim, tá? Então, quanto mais você fizer isso, mais você tá me ajudando. Papai, amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. E eu fui.